Valmir Pereira Alves, acusado de ter matado a esposa a facadas em janeiro de 2019, começou a ser julgado pelo Tribunal do Júri em Cacoal. A vítima de Valmir foi Aline dos Santos, que era professora e tinha 26 anos. Na época que se entregou à polícia, Valmir confessou ter assassinado a esposa na casa do casal, no bairro Santo Antônio. E alegou que o crime foi motivado. Após ele ter uma crise de ciúme da esposa, Aline dos Santos era funcionária de uma faculdade particular da cidade. Ela foi morta com três facadas: duas no abdômen e uma nas costas. Segundo o Fórum de Cacual, Valmir está sendo julgado pelo crime de feminicídio. Nove testemunhas devem ser ouvidas durante o tribunal do júri em Cacual, sendo duas de acusação. E 7 de defesa. Em 2019, após matar a esposa, o réu chegou a contar para familiares que tinha matado a esposa após descobrir uma suposta traição dela. Atualmente, o acusado respondia ao processo em liberdade.